Ai, que coisa boa. Mundo se acabando, a gente manda nessa porra. Se mexer comigo, vai mexer com a tropa toda. Tamo preparada, pode vir que é coisa boa. Ai, que coisa boa. Oi, gente, tudo bom? Tô aqui hoje pra trazer essa maquiagem. Olha, gente, não, dá uma olhada nessa maquiagem. Puro brilho, né, gente? No carnaval, todo mundo quer o quê? Brilhar muito, não é não? Então, se você quer aprender a fazer essa make, simbora comigo, então, conferir como é que ficou. Bom, gente, então vamos lá preparar a nossa maquiagem de carnaval. Eu já tô com a pele pronta, preparada, com base, corretivo e tudo. E aí a gente vai começar a construir a maquiagem, tá? Lembrando que carnaval a gente pula muito, soa muito, dança bastante, né? Então preparem bem a pele, hidratem, tonifiquem, passo prime pra ajudar essa maquiagem a fixar por mais tempo, pra vocês poderem curtir a festa sem se preocupar de que a maquiagem derreteu, que tá desgrudando tudo, tá tudo derretendo. Então preparem bem a pele pra ficar super show e aí durar a festa inteira sem se preocupar. Eu vou fazer então aqui o olhinho, eu vou trabalhar com essa paleta aqui, ó, da Catarina Hill. A gente vai usar o azul, tá? A gente vai trabalhar com o azul no olho. Eu vou pegar um pincel de esfumar. E aí a gente vai fazer um azulzinho. Pega um pincel bem gordinho assim. E a gente vai começar a trabalhar com o azul. Depositem bem no côncavo, na pálpebra, pra gente trabalhar o côncavo. Ó, a gente já vai começar a construir aqui a marcação do côncavo. Conseguem ver bem? Aqui, ó, marcação. E aí com o pincel sujinho eu vou puxar essa sombra e aí ele vai ficar parecendo que é um azul mais claro. Com o pincel limpo, bem gordinho, eu vou vir pra esfumar a marcação e eu vou dar uma puxadinha nessa sombra. Como eu marquei bem, a gente vai esfumando aqui, ó. E aí a gente consegue fazer esse degradê, esse mais puxadinho assim, no canto. Fica bem legal. A gente vai deixar bem puxadinho. Vou vir com mais azul aqui. Marcar bem aqui. Pega um cotonete. A gente vai dar uma limpadinha que eu quero deixar esse bem marcadão. E aí tem que seguir o desenho da sua sobrancelha, tá? E aí sempre com o pincel de esfumar mais gordinho, a gente vai trazendo. E pega bem na ponta aqui do cabo, que aí fica mais fácil de vocês esfumarem levando a sombra. Ó como fica. E agora a gente vai repetir no outro olho. Bem esfumado. E aí, gente, vocês vêm com esse lápisinho que é um maravilhoso. Ele é da Indice Tóquio. Eu tô amando os lápis de olho deles, porque eles são muito macios, e muito fácil de aplicar. O pigmento é bom, sabe? E escorrega muito bem na pele. Tem uns lápis que são tão secos que a gente passa, parece que não passou nada, né? Então eu vou passar aqui na linha, como se fosse um delineador, bem rente aos cílios. E aí eu vou passar também na linha d'água aqui embaixo. Aí eu vou pegar um pincel chanfrado, gente. Eu vou dar uma esfumadinha nesse lápis. E aí eu vou vir com a sombra que eu utilizei pra passar no côncavo, na pálpebra móvel. Eu vou usar aqui também embaixo, selando esse lápis. E aí, quando
toda mulher gosta de brilho, né? Qual que é a mulher que não gosta de um brilho? Eu vou usar um fixador aqui, de sombra. Eu vou pôr um pouco de brilho nessa maquiagem, né, gente? Vou pegar um pincel aqui bem pequenininho. Pincel assim, ó, mais fofinho. Só pra mim aplicar aqui esse fixador. Olha, é molhadinho, tá vendo? E aí eu vou pegar um outro pincel. Vou usar um pigmento assim, ó, prata. Prata quase não combina, né, gente? E aí a gente vai aplicando aqui, ó. E carnaval sem brilho, gente, não é carnaval, né? Então, bora aplicar aqui do outro lado. Se você não tiver fixador de sombra, né, e não tá afim de gastar com isso, você pode utilizar uma vaselina, né, que seja própria pro da pele, tá, gente? Não vai passar. Se você tiver muita sensibilidade também, cuidado que a região da área dos olhos é sensível, né? E aí você aplica com mais intensidade de glitter aqui no côncavo, e aí o que sobrar no pincel você vai trazendo pra dentro. Tá bom, feito isso, a gente vai começar a colar algumas coisinhas aqui em volta pra gente deixar essa make bem brilhosa. Então aqui, escolha um lado que você goste mais, pode ser esse ou esse. Um lado que você vai... Tem sempre aquele lado que a gente gosta de tirar foto, né? Que a gente sempre sai mais bonita de um lado do que do outro. Eu vou escolher esse lado aqui. Deixa eu só tirar o excesso de brilho que caiu. Depois vocês podem pegar um adesivo, um durex, e tirando o brilhinho que caiu. Vou pegar aqui de novo o fixador e eu vou aplicar aqui. Onde eu quero que vá mais brilho. E aí, pra ficar bem bonito assim, eu vou colar umas estrelinhas, gente. Aí vocês podem procurar, sabe, em papelaria. Passa assim a colinha, ó, aqui. E a gente vai começar a colar as lantejoulas, tá? Aí eu vou colar umas estrelinhas também, gente. Aí, gente, depois de ter feito essa colagem, eu vou terminar de fazer o olho. A gente vai aplicar um delineador pra reforçar um pouquinho mais essa moldura do olhar. Então eu vou usar aqui um delineador líquido. Eu gosto de aplicar com pincel próprio pra delineador, assim, um pincelzinho. Eu acho que fica muito mais fácil de aplicar, mas aplique com o que você tem mais facilidade. No meu caso, como o olho é muito pequenininho e eu tenho um olho mais caído que o outro, eu não gosto de fazer o gatinho, porque se acaba evidenciando um pouco mais. Então, como a sombra ela já é puxadinha, eu só tô passando o delineador pra ele dar uma moldura no olhar. Ele acaba dando um acabamento na maquiagem, fica super legal. E aí, gente, vocês podem fazer o contorno, né? Mas aí, cuidado com a colagem que você fez aqui, né? Não vai tirar tudo que... todo o trabalho. Pode aplicar o blush da sua preferência. Aí, no caso dessa maquiagem, eu sugiro que vocês até prendam o cabelo, né? Vocês não vão ficar com o cabelo caindo e suando em cima de você, né? Na hora de pular. E dois, que acaba aparecendo mais essa maquiagem, né? Como a maquiagem ela já é bem chamativa, eu sugiro que vocês passem um batomzinho cor de boca. Eu vou passar um da Smashbox. First Time. Aplicamos o batom, próximo que ficou bem bonito, com a maquiagem bem alegre, né? A gente vai passar um rímel e colocar uns cílios. Cuidado na hora da aplicação dos cílios para vocês não escolherem um cílios muito grande pro seu olho, que aí isso pode acabar fechando muito o olhar e apesando, e isso não fica muito legal, não fica muito harmônico dentro da maquiagem. A cor aqui usada, eu usei um azul com prata.
Vocês podem estar optando por uma cor, sei lá, um rosa. Vocês podem usar umas lantejoulas rosé. Aí põe um glitter também, que eu usei de fundo aqui um glitter prata, mas aí vocês podem estar usando um rosinha. Então dá pra trabalhar com outras cores dentro da mesma técnica. Fica a escolha de vocês, escolher uma cor que vocês gostem mais ou que combine mais com o seu tom de pele, que vai ficar super legal. Vou botar os cílios e já volto pra mostrar o resultado. Depois de ter aplicado o batom, colocado os cílios, estou pronta aqui. Quase. A gente vai aplicar um pouco de vaselina, já que é pra brilhar nesse carnaval, a gente vai brilhar, né? Eu vou aplicar um pouco de vaselina ou algum primer que você tem, ó, tá vendo? Pode aplicar aqui. E aí a gente vai aplicar o brilho prateado no corpo. Depois de ter aplicado aqui no colo, você pode também aplicar no cabelo, se você quiser, aonde você preferir. Mas essa é a maquiagem de carnaval pra vocês brilharem bastante. Eu espero que vocês tenham gostado. Deixe os comentários aqui embaixo pra eu saber se você tem um parâmetro, se vocês estão gostando ou não, se vocês querem que faça mais maquiagem e que estilo de maquiagem vocês querem que faça. Compartilhem com as amigas, que eu tenho certeza que elas vão adorar. E lá no meu Instagram tem uma hashtag, né, que a gente sempre comenta lá, que é o Linda Pra Mim. Então se você vai fazer sua make de carnaval, pode marcar lá a hashtag Linda Pra Mim, me marca nas fotos que eu vou amar ver vocês. Então, super beijo e até a próxima!